Grandes amigos, é uma satisfação a gente estar aqui no Campeonato Brasileiro, sem dúvida nenhuma. O canal Usina do Jet tem a satisfação de entrevistar os melhores pilotos do Brasil e da América Latina, né? E a gente tem aqui um grande piloto, um grande amigo, Fabián Teles. Fabián, e aí, meu amigo, qual que é a sua expectativa dessa etapa do Brasileiro esse ano? Boa tarde para todos. A primeira coisa que eu quero falar é que eu sou quase brasileiro já. Faz tantos anos que venho a este campeonato aqui, quase 20 anos ininterrumpidos que eu compito aqui, mas me sinto brasileiro. E a expectativa é ótima, como sempre. Eu estou chegando campeão brasileiro 2017, mas corridas são corridas. Tem muita competência, tem muito piloto bom, e isso é bom. Sem dúvida, aumenta o nível do campeonato, né? Sim, senhor. Isso, buscamos isso. Quanto melhor o nível, mais gostosa é se uno ganha, não? É isso aí. E esse ano você corre quais categorias esse ano? Este ano vamos correr em Turbo Limited e Turbo Stock. Turbo Limited e Turbo Stock. Que justamente eu saí campeão de Turbo Stock em 2017 e vice-campeão Limited. Então, vamos tentar. É isso aí. Agora, meu amigo, quantos quilômetros você roda para vir aqui para o Campeonato Brasileiro? Isso é importante dizer, pessoal, porque assim, a corrida tem todo um espírito bacana, é um espírito de família, tá todo mundo junto aqui, mas tem um esforço danado, né, de quantas horas você leva para chegar lá da sua casa até aqui? É assim mesmo como você falou, realmente eu já estou no pódio, porque eu rodei 2.500 quilômetros para estar aqui, de carro, de caminhonete, com um jet engatado. Então, já estar aqui, já sou campeão, de verdade, porque a estrada é muito complicada, 3 dias viajando, então, realmente muito sacrifício. Sem dúvida nenhuma. Parabéns, satisfação grande conversar com você mais uma vez. Meu amigo, um abraço para vocês e tudo de bom. E aí, galera, é o seguinte, estamos aqui com o futuro do jet ski no Brasil. Olha só. Qual é o seu nome mesmo? Lucas. Ele é o Lucas, filho do Israel, é isso? Você, qual é o seu nome? Daniel. O seu nome é Daniel? Não, Vicente. Ah, o nome dele é Vicente, o filho do Daniel. Como você se chama? Joaquim. Joaquim, você é o filho do Fabián? Sim. Ah, que legal. E você? Você aqui atrás de mim, como você se chama? Gabriel. Ah, você é o Gabriel? Ah, que legal! Você é filho de quem? Eu sou seu filho, né? Ah, meu filho! Nem sabia que tava aqui! Ué, como que você veio? Ué, você me chamou! Ah, eu chamei, então veio! Ah, legal! E aí, vocês estão curtindo, gente? Vocês estão gostando do evento de jet ski? Sim! Sim! Estão curtindo o evento? Sim! Estão gostando? Só falta churrasquinho! Só falta churrasquinho? Mas tem churrasquinho lá fora! Vocês gostam de comer churrasquinho? Sim! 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 Claro. Mas vocês vieram aqui pra comer churrasquinho ou pra ver o pai e a... Pra ver o pai? Pra ver o pai andar de jet ski? O pai. E comer churrasquinho. Comer churrasco. Aí sim, hein? Show de bola. Então tá bom, gente. Olha, presta atenção nesses meninos aqui, viu? Isso aqui é o futuro do esporte. É a continuidade do nosso esporte. Eu fico muito feliz. Tá bom? Sim. E eu tenho capacete. Eu também. Gente, um abraço para vocês. Muito bem, amigos, estamos aqui no Campeonato Brasileiro no domingo e eu tenho aqui uma figura ilustre que veio de longe, veio lá do norte do país, de Belém do Pará, cidade maravilhosa, linda, e veio aqui prestigiar o nosso evento também. Fala, Maurão! Parabéns, cara, obrigado por você ter vindo. Tranquilo, tudo bem, bom dia, pessoal. Viemos aqui prestigiar um campeonato que realmente é uma organização perfeita, um espetáculo de todo mundo assistir. Pessoal de Belém, ficou de vir mais pessoas, mas infelizmente em cima da hora acontecem as coisas e não puderam vir. Mas a nossa organização para o ano que vem vai ser bem melhor do que esse ano, pode ter certeza. Está sendo um privilégio participar e aprender com todos esses pilotos, com todos os organizadores e preparadores que estão fazendo esse evento aqui. Para mim, principalmente, que é a primeira vez, está sendo uma maravilha.
muito legal. A gente, esse Brasilzão grande, né? Esse país tão grande, tem uma turma toda lá, correndo lá no norte. Conta pra gente como é que é essa galera sua lá, que tá andando lá em cima, que tá levando o jet a sério. Conta um pouco do que vocês estão fazendo lá. A gente fez um grupo chamado em Belém de Jet Velozes e Furiosos. Legal. E começou com uma brincadeira, né? A gente fazia as corridas clandestinas e a gente resolveu oficializar. Foi a federação e a federação encampou a nossa brincadeira e se tornou um campeonato paraense. Então, esse ano a gente está no segundo ano do campeonato paraense e são 8 etapas. A gente faz arrancadão, que é um quarto de milha, são 400 metros, que tem várias categorias. As categorias limite, super livre, 155 original, 260 original, suspensão original. Então, a gente conseguiu fazer o esporte paraense seguir nesse rumo de competição. Antes era só passeio, né? O pessoal faz muito passeio lá, porque é um estado muito grande, com muitos rios, muita água, propício ao esporte. Então, a gente, com a nossa brincadeira, conseguiu fazer desenvolver e agora, vindo para o brasileiro, levar tudo que a gente aprendeu aqui para encampar no nosso campeonato e ano que vem a gente vir com essa experiência para cá e trazer mais gente para participar também. Poxa, isso é muito legal. É muito bom ver que o Brasil e o que está sendo feito no Brasil. Aliás, esse é um dos grandes objetivos do canal Usina do Jet, é poder mostrar para todo mundo o que está sendo feito lá no Brasil. Então, no Brasil inteiro, né? E não só em São Paulo, não só num determinado estado, mas sim no Brasil todo. Muito legal. Lá vocês estão fazendo circuito, boia, arrancada. Como é que é hoje a modalidade de corrida? Não, a gente ainda não faz boia e nem circuito, porque a dificuldade que a gente tem lá é que a gente não tem lago. É rio e ele sobe e desce, então é difícil da gente montar uma pista. Então aqui a gente tá vendo como é que é a pista armada para a gente estudar uma solução para o nosso campeonato lá. Hoje a gente faz a campeonato de arrancadão. São arrancadão, são duplas, né, eliminatória, de 400 metros. A largada é lançada, né, e o nosso campeonato é dessa forma. E são 8 etapas e tem a pontuação de cada etapa e no final das 8 etapas a gente vê qual é o campeão. Muito legal, muito legal. Manon, obrigado, cara, mais uma vez. Tá segurando aqui um copo com o açaí da terra, né? A gente trouxe aqui pro pessoal daqui um açaí especial, puro, né? Que é pra gente ter uma energia e se sentir em casa também. A gente foi muito bem acolhido aqui, eu agradeço a todos, né? E a gente tá aqui, né? Saboreando um açaí para não perder o nosso costume. É isso aí, maravilha, bom demais. Maurão, muito obrigado, obrigado mesmo, um grande abraço. E espero ir com a Usina do Jet lá no evento de vocês, tá bom? Eu vou sim. Vamos passar a programação para a Usina do Jet. Será uma satisfação receber vocês em Belém para participar junto com a gente do nosso campeonato. Maravilha, bom demais. Meu amigo, muito obrigado. Um grande abraço. Valeu, galera. Show de bola. Eu vou aproveitar para comer um açaizinho aqui também.